Meus queridos e amados irmãos, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Louvar e agradecer a Allah subhanahu wa ta'ala e mandar as saudações e bênçãos para o nosso querido e amado profeta de Allah, Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, junto dos seus familiares e companheiros. Meus queridos e amados irmãos, hoje iremos conversar acerca de algo muito importante para o crente, e essa coisa chama-se al-ikhlas. Al-ikhlas chama-se sinceridade. A sinceridade nas práticas, a sinceridade nas obras, aquilo que praticas para agradar Allah subhanahu wa ta'ala, aquilo que praticas para adorar Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala fala no Sagrado Al-Qur'an: وَمَا أُمِرُوا إِلَّا لِيَعْبُدُوا اللَّهَ. Não lhes foi ordenado, não lhes foi orientado, senão para que adorassem Allah. Como é que tinham que adorar Allah? مُخْلِصِينَ. Tinham que adorar Allah com sinceridade. لَهُدِّينَ. لَهُدِّينَ significa conforme aquilo que Allah instituiu, tal como Allah lhes instituiu, tal como Allah lhes orientou. A sinceridade em si só, se ela estar orientada no din, não serve. E o din somente sem sinceridade também não serve. Por isso que os ânimos juntam as duas coisas. Sinceridade significa o quê? Aquilo que você faz com propósito somente, exclusivo, único, de agradar Allah naquela obra. Din significa que? Significa o quê? Aquilo que Allah instituiu através do profeta Muhammad. Significa instituiu através dos ensinamentos do profeta Muhammad. O que significa? Aquele que adorar Allah sem seguir os ensinamentos do profeta Muhammad, por mais que seja sincero na sua obra, Allah não irá aceitar essa obra dentro do Islam. O que significa que também você, se estar no din sem sinceridade, somente para agradar Allah, Allah também não irá aceitar essa obra. Por isso que hunafa, mukhlisina hunafa. Hunafa puro de qualquer tipo de visão, puro de qualquer tipo de exibir, puro de qualquer forma de agradar uma outra pessoa. Existem ações no Islam, antes de entrarmos para o conceito da sinceridade, é para dizer que existem ações no Islam em que essas ações por si só, elas devem ser mostradas aos outros. As ações por si só são mostradas aos outros, não são ações que você não há de encontrar. Por exemplo, nós estamos a jejuar o mês de Ramadan. Jejuando o mês de Ramadan, as pessoas vão de saber que você está a jejuar o mês de Ramadan. Nós vamos cumprir com o Salat. As pessoas irão saber que você vai praticar o Salat. Você vai cumprir com o Hajj. Hajj. As pessoas irão saber que você está em Meca. Vão te ver que você está em Meca, que você está a embarcar. As pessoas vão te ver no avião. As pessoas vão te ver você de Ihram. Então não tens como você fazer isso, uma ação, somente para lá dizer que vou esconder das pessoas. Apesar de que alguns ânimos, alguns companheiros de Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, consideraram a sinceridade aquilo tudo que você pratica com o propósito de agradar Allah somente, sem objetivos de receber elogios ou alguma coisa das pessoas, ou palmas, ou alguma coisa, né? Ou as pessoas apreciaram alguma coisa. Por isso que alguns ânimos, quanto mais eram criticados, quanto mais as pessoas não gostavam, melhor para eles, porque sabiam que afinal eles não estão a gostar, a coisa está a chegar no Allah. Quanto mais eles recebiam palmas das pessoas, quanto mais as pessoas diziam Mashallah, Mashallah, aplaudiam, mais eles ficavam preocupados. Por quê? Achavam que a ação deles estava a ser mais para as pessoas e não para Allah. E isso podia lhes fazer cair no erro. Mas os ânimos também olham essa parte por duas formas. Existem ânimos, ânimos sábios, estudiosos, que quando falam, quando pregam, quando ensinam, eles têm milhões de pessoas à sua volta, ok?
tem milhões de pessoas à sua volta, pessoas a seguirem, pessoas a ouvirem os seus ensinamentos. Você pode encontrar nos ânimos do passado, aqueles que já passaram, por exemplo, Imam Shafi, rahmahullahu ta'ala. Imam Shafi, primeiro, era eloquente. Imam Shafi, ele era eloquente, sabia o que estava a falar. Por isso que as pessoas diziam que se Imam Shafi decidir escrever um livro, ninguém há de perceber além dele próprio. Porque ele tinha... Não é fácil você interpretar palavras de Imam Shafi. Não é fácil. Não é fácil um conhecedor como Imam Abu Hanifa. Aqueles tinham um conhecimento, Imam Abu Hanifa, como se diz, ele era capaz de te convencer, na sabedoria dele, e suas evidências que ele trazia, ele era capaz de te convencer que o que é branco é preto. A cor é branca, mas ele te fazer você ficar convencido que aquele branco que você está a ver é preto. Imam Abu Hanifa tinha essa capacidade, tinha argumentos no seu fiqh. Então, são álimos grandes, com um conhecimento vasto. Imam Abu Hanifa, rahimahullahu ta'ala, o conhecimento dele não se mede. O fiqh dele não se mede. Não é uma coisa que você faz assim e dobra, não. Imam Abu Hanifa, você sentava com ele e você saía convencido. Você vinha com teu nome. Teu nome qual é? Teu nome é fulano e fulano. Sentares com o Imam Abu Hanifa, ele te convencer que esse não é teu nome. Você sair convencido, ir para casa e dizer: mãe, esse não é meu nome. Meu nome é outro. Você discutir com tua mãe até por causa do Imam Abu Hanifa. Argumentos que ele tinha. Imam Shafi, ele era eloquente. Imam Malik, ele tinha um conhecimento de hadith que não vale a pena. Hadiths que ele havia decorado na sua cabeça. Por isso que Imam Malik, as pessoas disseram que ele é Amirul Mu'minina fil Hadith, líder dos crentes no Hadith. Área de Hadith era Imam Malik. Imam Ahmad ibn Hanbal, rahmahullah, esses são os quatro imams de Mazhab. A gente costuma dizer qual é teu Mazhab: Shafi, Malik, Hanbal, Hanafi. Não é isso. Imam Ahmad ibn Hanbal, Ahmad ibn Hanbal, história, é um homem, mashallah, de conhecimento. Imam Ahmad ibn Hanbal tinha decorado mais de 100 mil hadiths, só para você ver, e mesmo assim se achava que não sabia nada. Imam Ahmad ibn Hanbal, ele era sábio, devoto. E todos os imamos tiveram uma coisa que se chama mihna. Todos nós, todos que estamos aqui, temos uma coisa que se chama mihna. Allah deu a cada um que está aqui. Cada um tem mihna dele. Há de morrer com esse mihna ou depois desse mihna. Mihna é o quê? Um teste de Allah para a sua vida, na sua fé. Todos esses imamos tiveram mihna deles. E nós, muçulmanos, aqueles que são crentes, tem mihna também. Tem algo que os perturba até a sua morte. Cada um de nós que está aqui, ou pode ser por dinheiro, ou pode ser por mulher, ou pode ser por problema, ou pode ser por qualquer coisa, ser teu mihna, que você não fala nem para seu pai, nem para sua mãe, nem para seu... Não falas para ninguém. Só ficas a morrer sozinho com aquilo, a chorar todos os dias no salat, para com Allah. Oh Allah, tenho um problema. E esse problema é ser o motivo de você perder imã. Esse mesmo problema, ser o motivo de você entrar no Jannah ou entrar no inferno. Esses imamos também tiveram mihna. Imam Ahmad ibn Hanbal teve seu mihna. O problema dele qual foi? 38 meses na cadeia. Não é isso? 38 meses, Imam Ahmad ibn Hanbal na cadeia. Por quê? Por isso que às vezes continuamos a ouvir outros maulanas na sexta-feira, no mimbar, né? Quando está no mimbar, está a fazer o doa, aquela segunda parte do mimbar, está ali, então ele diz: Allahumma gfir li Abbas wa waladihi zahiratan maghfiratan. Esse doa não é bom,
Esse doar para fazer numa sexta-feira não é bom, não é aconselhável. Porque você está a dizer assim: Allahumma gfirli Abbas, ou Allah perdoa Abbas. Ok. Abbas não tem problema, grande homem. Que Allah lhe conceda jannat, e nós também vamos fazer amin. Mas seus filhos, aí é problema. Seus filhos, o califado dos Abbasias, nem todos foram bons. Então você está a dizer no Duá, oh Allah, perdoa Abbas e todos os seus filhos. Os xiitas vêm do Abbas. Os khawarijs, terroristas, vêm do Abbas. Os mu'tazilas vêm do Abbas. Essas todas as seitas desviadas do Islã são do Abbas, a partir do califado dos filhos de Abbas. Era um califado enorme, um califado grande. E tivemos bons nos Abbasis e tivemos maus. Maus mesmo, maus da pesada. Que nós, com o nosso haram aqui todos, não somos nada. Juntar esses nossos haramos aqui, existiram pessoas más no Islã, califas, que na mesquita você ficava a falar, ali tinha milícia, ali tinha milícia, ali tinha milícia. Você falar algo mal, era te rebocar aquilo, ir te matar. Isso aconteceu. Não é hoje, você não apanha isso aqui. Outros imamos falavam enquanto tem milícia ali, um milícia armado, outro ali, outro ali, outro ali. No Iraque, quando falassem algo, era levar ele e ir matar. Agora hoje você fala à vontade, não tens ninguém, não tens nenhuma milícia, começa a dizer que nós estamos mal. Nós estamos bem hoje. Hoje estamos bem. Então, quando nós dizemos Allahumma ghfirli Abbas, estamos a falar desses todos, wawaladihi, esses todos filhos deles. E não é obrigatório fazer esse dua, né? Essa parte aí não é sunnah, não existe nenhuma parte da sunnah que fala que o profeta sallallahu alaihi wasallam fez esse dua, né? Alguém escreveu e muita gente copiou e decorou na madrasa, aquela coisa toda decorar na madrasa khutuba, então ficou na cabeça. E é um khutuba que não está bom. Segunda parte do khutuba não está bom. Não é um khutuba que é a... E o mais grave é que o nosso jamaat, amin. Amin, amin, amin. Não é? Essa é a parte mais grave. O imam está a dizer isso e o jamaat ali, amin, amin. Allahumma kfirli Abbas, amin. Waldi zahirata makfiratan dhatu qadratan, amin. Amin o quê? Esses foram freaks. Foram maus esses que vocês estão a dizer para Allah lhes perdoar. Tudo bem que Allah lhes perdoa. Todos nós rogamos isso. Mas eles torturaram muito os imamos. Maltrataram. Quase cortaram-lhes a cabeça. Meteram-nos na cadeia. Mataram, não estou a falar outra coisa. Assassinaram imamos, sábios. Ok? Morreram muitos imamos no Iraque. Imam Ahmad ibn Hanbal foi preso com um dos califas dos Abbasis. Foi preso e foi maltratado. Passou Ramadã na cadeia. Levar porrada. Não estou a dizer pouca porrada. Levar mesmo. Até que as pessoas vieram. Vieram outro povo, né? Povo dele, alunos dele, manifestar no palácio para dizer: libertem lá o nosso imam, libertem lá o nosso imam, libertem lá o nosso imam. É assim que libertaram o imam Ahmad. E libertaram ele e foi expulso daquela cidade. E era proibido de dar aulas. Imam Ahmad ibn Hanbal, proibiram ele de dar aulas. Imam ibn Taymiyyah estava na cadeia. Com porrada e tudo. Então, quando a gente faz os nossos sermãos nas sextas-feiras, temos que ver onde é que a gente põe, onde é que a gente enquadra com a nossa história. Ou temos que ir buscar aquilo que está exatamente escrito. Que temos a certeza que isso vem dos ensinamentos da Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Esse, como profeta sallallahu alaihi wasallam, o que é importante para você fazer num khutuba na sexta-feira é você exortar as pessoas, começando a louvar Allah, usando a palavra do Sagrado Alcorão e a sunna do profeta Muhammad. E dar um conselho às pessoas. Na segunda parte, é para você fazer um khulasa, um resumo, né? Fazendo um resumo daquilo que você falou e mandar saudações
bênçãos para o nosso querido e amado profeta de Allah, fazer dua para os muçulmanos. Essa é a parte importante, para os muçulmanos do teu país, os muçulmanos de, que você conhece. Agora você vai buscar pessoas que você nem conhece, às vezes faz dua para pessoas que você não... O importante é fazer dua para Moçambique, fazer dua para os muçulmanos no geral, no mundo. Oh Allah, perdoa os muçulmanos no mundo, aquela coisa. Mesmo que você use palavras que são fáceis para ti, né? Fazendo dua. E as pessoas digam amin. Isso é importante, mashallah. Agora, não inventar palavras, ir buscar coisas que no fim vão nos criar só problemas. Então, a sinceridade é chave de toda ação. A sinceridade é chave. Alguém que trabalha, alguém que faz algo sem sinceridade, essas pessoas todas serão, as suas ações serão revogadas. Vamos dar um exemplo. Exemplo nosso dos imamos, estamos a falar dos imamos. Imamo para a nossa sociedade é imamo aquele que dirige salat para a nossa sociedade. Chamamos imamo aquele que é, que dirige a mesquita e o salat. E para este aqui, o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam falou um hadith. O hadith encontra-se no livro de Imam Muslim. Esse hadith é narrado por muitos companheiros de Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dentre eles Malik. E ele disse, o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam disse assim: "La yu'ammu ar-rajulu ar-rajula illa bi sultan." Essa é a proibição. Ninguém está autorizado a liderar a oração senão pela autorização do imam. Isto é algo que na nossa sociedade é algo que está lá escrito no Islã e está lá patente. Você vem de onde vem, vem fazer o salat aqui, as pessoas que vão te fazer o salat atrás de ti, esse salat deles não vale. Enquanto o imam está presente, aquela coisa, o imam está presente, você só entra no musalla sem consentimento do imam, então o salat não vale. Esse salat, conforme o imam Abu Hanifa, é um salat nulo, um salat estragado. E não só, só dirigir o salat, até usar da palavra. Costumamos ver aqueles irmãos de Jamaat também, né? Fazer, levantar logo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Prezados irmãos, depois do salat haverá uma conversa de din, não sei o que, que. Não pode, sem a autorização do imam. É proibido no Islã. Ok? Numa mesquita, você tem que ter a autorização do imam. Não é o imam que diz assalamu alaikum wa rahmatullahi, assalamu alaikum. Depois você levanta e faz aquele anúncio. Não pode, sem a autorização do imam da mesquita. Só que, hoje as nossas mesquitas, como é que estão? As nossas mesquitas estão em... Estão divididas. Estão divididas na parte da direção e na parte do imam. Chega-se a parte da direção, confundir-se com a parte do imam. Não é bom. Até porque a maioria dos nossos irmãos que constroem mesquitas para nós, mashallah, fazem de boa intenção. Não fazem isso conforme porque eles são conhecedores de dinim. Não. Não fazem isso porque conhecem o dinim. Não. Fazem isso com boa intenção porque ouviram na mesquita, num sermão, numa palestra, que construir uma mesquita pela causa de Allah, você ganha thawab. E eles construíram mesquita. E para manter aquela coisa toda da mesquita, mantém-se lá, eles com a parte da direção. E põem lá o imam. Quando eu venho numa mesquita, sou convidado ou sou chamado, ele é meu tio, ou ele é meu primo, ou ele é meu familiar, que construiu a mesquita, ou não sou imam. Ele não é imam. Ou não sou imam. Ele não é imam. Não é chegar no Ramadã, por exemplo. No Ramadã, até a obrigação. Meu sobrinho está a fazer hifz, hein? Põe lá aí a dirigir. Põe ali a dirigir as crianças. É Ramadã, ok. Põe lá meu sobrinho, meu sobrinho, meu sobrinho. Começam lá a dirigir. Allah Akbar. Dois juzes, um juze, não sei o que. Isso tudo sem consentimento do imam. Isso tudo sem consentimento do imam. Por isso que eles disseram, imam al-masjid, o imam da mesquita, kasahib al-bayt, assemelha-se como o dono da casa. Imam al-masjid, o imam da mesquita, kasahib al-bayt, assemelha-se como o dono da casa, na sua casa. Ninguém pode fazer nada sem a tua autorização. Aceitas? Que alguém venha na tua casa fazer qualquer coisa sem a tua autorização.
Aceitas? Alguém aqui que está aqui aceita? Ninguém aceita. Então, por isso que na mesquita, nós não podemos ser desorganizados. Por mais que esse imamo seja o quê? Vamos contar mais uma passagem bela. Eu e todos os outros imamos não somos nada. Em relação ao valor de Sayyidina Abdullah, filho de Umar, radiyallahu ta'ala anhu ardahuma. O valor de Sayyidina Abdullah, filho de Umar, radiyallahu ta'ala anhu arda, supera qualquer um de nós. É um valor, mashallah, no topo. Valor do topo. Valor de cima. Por isso que alguns alunos, numa matéria do Islam, disseram: وَالَّذِي يُخَالِفُ عَبْدِ اللَّهِ ابْنُ عُمَرِ. Aquele que contrariar Abdullah, filho de Umar, mesmo que tire um montão de ouro no caminho de Allah, Allah não aceita. Só por causa de quê? Contrariar Abdullah, filho de? Filho de? Filho de Umar. Abdullah, filho de Umar, esteve numa zona. Esteve numa zona. E o imam daquela zona era um escravo. Era um escravo. As pessoas ouviram que Abdullah, filho de Umar, estava lá. O escravo vivia lá, aquele irmão, com a sua família. E ele deram-lhe casa, depois de ser liberto da escravatura, deram-lhe a casa e estava lá a viver. Estava lá a viver com a sua família. Então, perto da mesquita, chegava a hora, ele chegava a dirigir as salates. E quando chegou a hora de salate, então as pessoas foram correr por causa de Abdullah, filho de Umar. Vais dizer o quê? Abdullah, filho de Umar. Abdullah, filho de Umar. Alguém ia negar? Aquele, quando viu que Abdullah, filho de Umar, está cá, não era ele que tinha que dizer sim ou não. Era a própria comunidade de lá é que exigia Abdullah, filho de Umar, para que ele dirigisse o salat. Quando Abdullah, filho de Umar, chegou ali, encontrou o imam da mesquita, e o imam da mesquita era um escravo, como disse, escravo, liberto da escravatura. Então ele disse para Abdullah, quando chegou a hora do salat, dirige o salat. Abdullah, filho de Umar, disse: Anta ahaqqu an tu'amma minni. Você tem mais direito da parte de Allah de dirigir o salat do que eu. Fa ana uhibbu an usalli ma'a al-baraka. Eu gosto de fazer o salat para ganhar bênção, não para ganhar fama, não para ganhar nada. É para bênção. E a minha bênção está a fazer salat. Eu gosto de fazer salat para ganhar bênção de Allah. E para ganhar esse salat, ser abençoado por Allah, eu fazer a sua atrás. Pessoas que sabiam qual era o valor do imam. Hoje o imam é coisa que não diz nada na nossa comunidade, né? E as pessoas, infelizmente, alimos, sabem disso. Wallah, esse hadith eu não estou a inventar. Os ulamais sabem. Os ulamais sabem. E são esses ulamais que você vê a entrarem no musalla sem sequer olhar para o imam. Sem sequer dizer: imam, estás aí? Sem sequer nada. Ok? Estão a entrar no musalla e você começa a olhar: Yassalamu ala al-war. Esse sabe deste hadith. Esse sabe que o que, que os ulamais falam a respeito disso? Não só. Você sai com tua família. Você sai com tua família. Vai para Bileno, onde. Na tua família tem um Hafizul Quran, que lê bem Quran, não sei onde. Você, ao meio do caminho, você encontra lá a mesquita. Ok? Encontra a mesquita, ao meio do caminho. Você quer fazer o salat, seja qual for o salat. Seja salat Zuhur, seja Asr ou Maghrib. E lá no quadro tem uma hora específica, que é a hora do salat. Ok? E aqueles reuniram lá, o jamaat daquela mesquita sabe que hora 12h45 vamos fazer jamaat. Você não está autorizado a fazer nenhum jamaat antes do jamaat do imam. Não é o segundo jamaat. É fazer o primeiro jamaat. Não só você não está... O segundo jamaat é uma coisa. Estou a dizer, o primeiro jamaat não pode ser senão do imam. Já entendeu? Estão aí no carro, entraram na mesquita, tenta o irmão, tenta o primo, tenta o coisa familiar que é Hafizul Quran, ou vem da África do Sul, ou vem não sei de onde vem, ou vem de Mecca, vem de onde vem.
Ok? Lê bem o Corão. Entraram numa mesquita. Solat lá é 12h45. Que eles disseram, solat Zuhur é 12h45. Vocês não podem fazer Zuhur em Jamat antes do Jamat do imam, porque não é válido. Já está claro? A não ser que cada um faça sozinho. Se vocês querem fazer em Jamat, tem que ser depois desse imam desta mesquita ter feito. Não antes do imam. Nós estamos a brincar com coisas muito sérias. Estragamos salat de milhares de pessoas. Ninguém, o profeta sallallahu alaihi wasallam disse, todo aquele que usou salat, que liderar um salat, enquanto o imam está presente, sem autorização dele, esse salat torna-se nulo, torna-se estragado. Nós gostamos de estragar o salat das pessoas por causa de objetivos mundanos. Porque eu quero satisfazer este, porque eu quero agradar este, porque eu quero agradar este fulano, porque... Então queremos, sabemos que tem um imam e nós queremos ocupar aquele lugar. Não tens que ocupar aquele lugar, não precisas de ocupar, porque não vai valer. Nossos pais lá, antigamente, nos contavam uma passagem que havia um muazzin que fazia azan muito mal na Síria. Esse erro que nos contou, esse hadith não tem dali, né? Mas é um hadith que dá para aprender. Então, ele fazia azan muito mal. Allah Akbar, Allah Akbar, Allah Akbar. As pessoas eram árabes, diziam, mas já assalamu ala al-war. Esse azan assim, desculpa lá, não é um azan que nem dá. Então, aquele fazia azan ali durante anos e anos, a fazer essa azan dele. Allah Akbar, Allah Akbar, Allah Akbar, Allah Akbar. As pessoas diziam, mas essa azan aí. Então, procuraram alguém árabe, né? Alguém né, com aquelas coisas, qualidades de árabe, bonito, com, quando dizia Allahu Akbar, Allahu Akbar, todo mundo caía, né? Tiraram este aqui que é bom. Puseram aquele pai, tiraram aquele Allahu Akbar, Allahu Akbar, tiraram, puseram aquele Allahu Akbar, Allahu Akbar, azan com voz bonita, né? Até virem dizer para o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mandado por Jibril, dizer que nessa mesquita não se faz azan há 3 dias. Por quê? Essa mesquita não se faz azan há quantos dias? Mas tem aqui 3, alguém está aqui toda hora a fazer azan bonito. Será que esse azan dele não chega lá? Foi aquele mesmo que se ouvia, Lagbar, Lagbar, aquele mesmo. Esse que vocês puseram, lá não está a chegar a voz dele lá. Porque está a fazer com chofre, para fama, não sei o que, que. Aquele está a fazer Allah Akbar, mas está a ouvir lá. Então volte lá por aquele meio. Então, vai, não adianta você ter um azan bonito. Arruma lá a porta, entra lá, você me diz, ah, agora já não quero. Não, entra lá, por favor, vai. Azan está bom assim mesmo como você fazia. Então ele contou Allah Akbar, assim mesmo. Às vezes você não pode olhar quem está à frente, ok? Quem está a fazer azan. Não olhe se faz bem ou não faz bem. Olhe o coração dele, a intensidade dele, niyat dele. Está a fazer com intenção. As ações são com base na intenção. O hadith de Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Inna Allah la yanzuru ala suarikum wala. Allah não olha para o vosso rosto, nem olha para as vossas caras, mas olha para o quê? Olha para os vossos clubes, para os vossos corações e as vossas ações. Então, hoje, nós não podemos achar que se tem instituído um imam numa mesquita, ninguém está autorizado. A direção da mesquita pode autorizar, porque não sabe. A direção da mesquita autoriza, usa essa parte. E você também tem que compreender, porque não sabe desses reis. Mas você que está a ser autorizado, você sabe. Você é álimo. Você que está a ser autorizado, você sabe. Não vais me dizer que você é igual a ele, não. Você é álimo, é diferente dele. Ele te autorizou, vai lá fazer a salat, né? Porque ele também não sabe. Mas você sabe, não é você logo entra no musola enquanto sabe que aqui tem imam. Entra no musola, Allahu Akbar, Allahu Akbar, porque não é assim. Quando você é autorizado, é dado coisa, você tem que chegar e dizer,
Assalamu alaikum, Maulana. Como é que é? Ter aquele compasso. Posso ir? Não, posso ir. Não é só ir porque quero, tenho voz bonita, porque tem. Sabe que na tua casa, sunna da Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, não está autorizado ninguém a dirigir salat para além de ti. Na tua casa. Na tua casa. Tem espaço que você faz salat com tua família. Ninguém está autorizado a dirigir salat nesse espaço se não for você. Pode vir ânimo de onde vier. Pode vir buzur de onde vier. Pode vir quem de onde vier. Você pode convidar um ânimo na tua casa, um sheikh na tua casa. Está com um sheikh na tua casa, dentro da sua casa. Esse sheikh não tem autorização de dirigir o salat. Não tem. Se dirigir é porque você lhe deu. Se você não lhe dar, dizer, sheikh, por favor, esse salat não vale. Se não for você, é dentro da tua casa. Na mesquita, onde tem imam, vocês dirigirem, trazerem qualquer maulana, vem de onde, vem de qualquer lugar, enquanto tem imam. Esse sheikh sabe também. Mas não olha para o imam, porque não lhe interessa. Não está interessado em olhar para o imam. Já quem é o imam da mesquita? Assalamu alaikum, está tudo bem? Posso dirigir? Posso dirigir? Ah, está tudo bem, mashallah. Mas ele não olha para o imam. Vê aquele ambiente, aquela coisa, fica com aquela coisa. Então, não quer entrar no musalla com estraga a salat de milhares de pessoas. Ok? Islam tem regra. Islam tem o quê? Pior quando o imam sentir ser alguém que o imam não gosta dele. Aí piorou. Imam Abu Hanifa disse, se eu não gosto, por exemplo, eu sou imam daqui, não gosto de ti, não gramo. Não, porque não gramo. Não gosto de ti. Você entrar num salat, eu sentir aquela perda, está a fazer o quê? Pior. Estragou. É melhor você não ir. Nesse caso, como é que fica quem? Estragado. Como? Sou eu. Fica assim. É preciso você ver quem está à frente. Não é difícil. O profeta sallallahu alaihi wasallam disse assim: "La yu'ammu ar-rajula illa bi sultani." Outra narração: "Illa bi idnihi." Illa bi-idnihi. Sabe o que significa bi-idnihi? Se não com a sua permissão, com a sua autorização. E o que é isso aí? Dizer, tafadhal, só. É aquele fazer aquele gesto, dizer, vai lá, acabou. O salat fica bom. Mas o que nós queremos fazer, quando chegamos, queremos aquele orgulho. O orgulho nos apodera. Então queremos nos fazer grandes em casa de dono, no lugar de dono. Estragamos tudo. Viemos com orgulho, ok? Nós queremos ser grandes porque o imam é pequeno, é do bairro. Isto está a falar para todo lado. Não é você sair aqui para ir para Katembe, mesquita lá de Caniço. Não é você sair daqui para aquelas zonas lá, apanhar a mesquita de Caniço, porque você vem da cidade, porque você vem do imam do shopping, você é imam do Hamza, você é imam. Não vale isso. Ali você não é nada. Ali, aquele senhor ali, aquele imam que está ali, estuda Tabatiada, estuda Isaja, esse mesmo imam dali. Não é você. Tem que respeitar ele. Chegar lá, não vá no musalla, as pessoas te conhecem, que você é chefe fulano, você é chefe fulano, você é chefe. Não vá à frente sem ele te autorizar. Dizer, por favor, vai. Pode estudar o quê? Não há de valer. Usurpaste lugar do quê? Usurpaste lugar de quê? De alguém, de dono. É casa de dono. Por isso disse, imam al-masjid ka sahib al-bayt. O imam da mesquita é o dono da casa. Huwa ahaqqu, ele tem mais direito do que az-zair, do que aquele que é visitante. A não ser por sua autorização. Qualquer que vier visitar aqui, sem minha autorização entrar no musalla, está a estragar o salat dos outros.
Qualquer que for visitar, se eu sair visitar uma outra mesquita, estou a fazer a mesma coisa. Mas isso não interessa hoje em dia. Interessa é orgulho, não é? Tirar orgulho, aquela coisa, nem queremos olhar um para o outro. Então aí está. Onde é que nós estragamos de milhões de pessoas enquanto queríamos arranjar. Infelizmente, como te disse, que Sayyidina Abdullah, filho de Umar, tinha mais valor do que aquele escravo. Mas Sayyidina Abdullah, noutra narração, disseram-lhe para Sayyidina Abdullah, filho de Umar, o imam da mesquita não está. O imam da mesquita não está presente. Então, ó Abdullah, vá para frente e dirija o salat. O imam Abdullah, filho de Umar, companheiro de Rasulullah, disse, esperar ele é melhor do que eu adiantar para frente. Já ouviu? Esperar por ele é melhor do que eu ir para... Do que eu ir para onde? Já entendeu? Esperar ele, esperar até ele voltar, esperarmos, termos a paciência até ele voltar. Mas estou a dizer, hoje me marcam, falta logo, já. Mas estou a falar na lógica, é assim. Esperar ele, se o imam não está, o imam não está, atrasou, não tem autorização ninguém, o mazim tem, tem mais direito depois do imam. Gostem, não gostem, o muazzin tem mais direito depois do imam. Depois disso, que venham os outros conforme a categoria. Conhecimento, idade, até por aí. E com aquela coisa toda. Não é porque eu, porque sou Hafiz, não, porque sou Alim, não. Não há coisa, aqui não há esperteza. De dono é de dono, não mexe. Isso tem regra, mas estou a dizer que Musalla, né? Tem um hadith que eu ouvi há muito tempo, hadith não tem, hadith de corrente fraca, em que o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam disse, Allah se habitua com a voz do muazzin e do imam da mesquita. Hadith não tem, é de corrente fraca de narração. Mas disse que Allah subhanahu wa ta'ala se habitua com a voz do muazzin e do imam da mesquita. Quando troca, assalam, ali aquela mesquita está fechada. Não, está lá um bai que entrou novo. Então, para isso, você precisa sempre pedir o quê? Precisa sempre pedir o quê? Não custa pedir permissão. Quando alguém entra no musalla, vocês que estão com interesse do vosso salat, perguntem, pediu permissão ao imam, qualquer lugar onde for, ok? Para não se estragar o nosso salat e o salat de ninguém.